Uma bibliotequinha JavaScript excelente, facílima de usar para simular digitação de textos, uma ferramenta online para auxiliar no trabalho com CSS Sprites. Sim, eles ainda estão por aí. E um editor WYSIWYG moderno, com arquitetura modular e uma API bastante expressiva. Tudo isso agora, no DPW Expo. O Typed.js é uma bibliotequinha que simula a escrita de algum texto, depois apaga-se esse texto, depois escreve de novo, e assim vai, conforme você o programe. É bem fácil de instalar, temos aqui diversas opções, e seu uso então nem se fala. Poucos argumentos, poucos parâmetros e já está funcionando. Alguns sites de peso usaram ou usam o Typed.js, e isso atesta a qualidade e a confiabilidade da biblioteca. Claro que é possível fazer algumas outras coisas com ela, vamos dar uma olhada aqui no GitHub. E aqui temos acesso a docs e a demos. Olhando aqui algumas coisas do que é possível fazer, temos aqui um fadeout, temos aqui escrita input, shuffled, temos algumas opções bem interessantes. Olhando nos docs, você vai aprender como fazer tudo isso e muito mais. SpriteCall é uma ferramenta online para o auxílio da escrita de códigos a partir de CSS Sprites. Se você acha que essa é uma técnica morta, tenha certeza que está enganado. Ainda é muito usada em muitos sites por aí. É possível abrir uma imagem ou mostrar um exemplo. Para ser mais rápido, vamos olhar o exemplo que a própria ferramenta fornece e, clicando aqui, perceba aqui embaixo que ele já libera a posição X e Y daquela imagem, juntamente com sua largura e altura. Clicando em outros elementos, é possível ver que isso é atualizado conforme seja necessário. Para ficar mais evidente, vamos colocar uma imagem aqui. Isso aqui é um projeto que a gente participou há pouco tempo, vamos usar um sprite dele. E, clicando, ele automaticamente reconhece os limites daquela imagem e atualiza conforme seja necessário. Aqui há opções, é possível colocar em porcentagem, ou, se preferir usar imagens próprias para telas Retina, é possível marcar a opção 2x. É uma ferramenta realmente útil e poupa muitos testes, muitos faz e desfaz até se descobrir a posição ideal da imagem. Se você precisa utilizar essa técnica de CSS Sprites, com certeza vale uma visitinha no SpriteCall. Tá gostando do vídeo? Então clica no gostei para dar aquela força e também se inscreva e ative a sineta para saber quando saírem novos vídeos. Se você andava à procura de uma ferramenta WYSIWYG para seu projeto, sua busca acabou. Quill vai resolver todos os seus problemas. Ele é um editor WYSIWYG open source construído para a web moderna. Com sua arquitetura modular e API expressiva, é completamente customizável para qualquer necessidade. Testando rapidamente aqui os seus recursos básicos, como um editor WYSIWYG qualquer, e bem eficiente. Ele admite textos, vídeos, códigos e até MathML. Ele é cross-plataforma, vamos ver aqui como anda o suporte do Quill, bastante agradável, bastante aceitável, e aqui em sua documentação é possível ver que, para usá-lo, basta a inclusão de seu JavaScript, de seu CSS, ter um elemento próprio que o vai receber e fazer a sua inicialização. É só isso. Claro, ele é capaz de muito mais. Aqui em suas opções, podemos ver algumas opções e parâmetros, a sua API é bastante poderosa e sua arquitetura modular, a cereja do bolo, que permite, usando módulos conforme seja necessário, expandir suas características. Então há o módulo da toolbar, há o módulo do teclado, um módulo para se trabalhar com clipboard, enfim, você pode usar ou não usar os seus módulos conforme seja necessário. Quill é um editor WYSIWYG excelente e nós recomendamos fortemente seu uso. Faça um teste e verá que a qualidade vai te surpreender. E com isso, finalizamos as indicações de hoje. Nos vemos no próximo DPW Expo.